Então, meu nome é Ana Paula Costa Zambelli dos Reis, eu sou diretora da Escola Classe 407 Norte. E a importância de incluir, né, quanto mais cedo as crianças especiais, ditas especiais, né, alunos com necessidades educacionais especiais, em turmas regulares, é porque as crianças precisam dessa convivência, né? Não só as crianças especiais, mas as crianças regulares também precisam, as crianças normais também precisam dessa convivência, né? É importante a gente aprender a conviver com o diferente, né? Com aquele que não é igual a gente. E essa socialização, ela é necessária não só pelo lado educacional, né? Mas porque a gente tem que ter essa sensibilidade de conviver com o outro também, né? De ajudar, de perceber que o outro tem uma visão diferente da nossa, tem uma necessidade diferente da nossa, tem alguma coisa que a gente não tem, seja menos ou mais, né? E a gente pode, nesse convívio, aprender e ensinar, né? Eu acho que isso faz parte da vida. E é dentro da escola que a gente aprende a viver, né? Dentro da escola que a gente aprende a conviver. E isso eu acho super necessário. Eu acho que não tem outra profissão que possa ensinar, né, isso pra gente e onde a gente possa aprender isso. Esse aprendizado é muito dificilmente vai ser aprendido dentro de casa, né? Porque dentro de casa o núcleo é muito menor, né? É dentro da escola que você amplia essa convivência, né? Dentro da família você tem assim o pai, a mãe, os irmãos, talvez alguns tios, primos, mas na escola você vai ampliar esse mundo. Você vai ter vários colegas, você vai ter um aumento dos conflitos, porque no mundo você vai ter vários conflitos. Então, na escola você vai ampliar o número de conflitos. A criança tem que aprender a conviver nesses conflitos e a superar esses conflitos, né? Aqui, por exemplo, que nós temos uma escola integral, então vai ter o horário do almoço, vai ter as saídas, a gente vai ter atividade esportiva, ele vai ter aquele momento da aprendizagem também do cognitivo, né? Então, assim, dentro de casa você não vai ter essa coisa do cognitivo também, da aprendizagem educacional. Então, é diferente esse mundo, né, do convívio familiar, né? Então, assim, tem um outro lado que a escola proporciona que só a família não vai dar, né? Então, esse outro lado da escola, ele é muito importante, né? E quanto mais cedo a criança for inserida nesse contexto escolar, muito melhor, né? Para todos, né? Para a criança que é especial e para a criança que não é especial também. Os desafios são muitos, né? Primeiro, a falta de preparo, né? Então é necessário que a gente esteja estudando constantemente, se preparando constantemente, tendo curso de formação. Segundo, tendo uma estrutura boa na escola. Não adianta a gente falar só, ah, vamos fazer inclusão e não ter uma estrutura na escola. Então aqui a gente faz sim inclusão, mas a gente tem uma estrutura. Então nós temos monitor na escola, não adianta a gente falar, o professor precisa sair da sala e dar uma atenção para essa criança, na hora dessa criança ir ao banheiro. Quem faz isso? O monitor. Né? Dentro da sala, o professor precisa estar um tempo com essa criança ali, dando uma atenção específica, e o restante da turma. Às vezes, o monitor está dando essa atenção ali para essa criança e o professor está trabalhando com o resto da turma. Ou vice-versa, né? O professor está trabalhando com o resto da turma e o monitor está acompanhando aquela criança. Enfim, a gente vai fazendo essa troca, né? A gente tem atividades diferenciadas, que às vezes a criança vai, a metade da turma vai para a informática e o professor tem a oportunidade de ficar trabalhando com aquela criança. A gente tem uma sala de recurso que faz adequação curricular. Essa criança precisa ter adequação curricular. E quem faz isso? O professor regente junto com a sala de recursos. Então é necessário que você tenha um professor especialista na sala de recurso para ajudar na adequação curricular. Né? Então não dá só para a gente falar de inclusão sem ter uma estrutura. É necessário ter uma estrutura. A nossa escola tem uma equipe de apoio à aprendizagem com uma psicóloga e uma psicopedagoga que dá o suporte necessário, chama os pais quando é necessário, né? Tem todo um aparato para se dar essa estrutura, né? Porque é muito fácil falar, vamos fazer inclusão, mas essa inclusão de fato para acontecer precisa ter uma estrutura.